Olá a todas, o meu nome é Karina Henriques. Já acompanhava a Ana há algum tempo, inclusive cheguei a procurar algumas formações, e foi quando a Ana me apareceu no NIT e eu achei super interessante também por aparecer lá, e andei super ansiosa se me inscrevi ou não na primeira edição. Andei até à última, não me inscrevi. Se calhar, como tantos de vocês, tinha as minhas dúvidas, os meus receios, não sabia se valeria assim tanta pena. O ser online para mim era uma grande vantagem. Eu tenho um horário complicado e o facto de ser online era uma grande vantagem. Posso-vos dizer que fiquei muito, muito triste, andei muito tempo a pensar naquilo, porque é que eu não me tinha inscrito. Depois veio o segundo workshop, e tudo isto voltou, e a vontade voltou, e posso-vos dizer que me inscrevi a faltar 5 minutos para terminar as inscrições. Não façam como eu. Não sofram. Pá, inscrevam-se, mas inscrevam-se já, assim que abrir as vagas. Vocês não se vão arrepender. O curso é abrangente, é simples. A Ana torna tudo simples. Não venham dizer, ah, mas eu não tenho tempo. Eu não tenho tempo. Eu posso-vos dizer que inscrevi-me e passado cerca de uma semana, além do meu tempo já não ser muito, não é? Passado uma semana, a minha mãe fica numa cama articulada. Portanto, trabalhar, cuidar dela, fazer o curso e outras coisas que todos nós temos que fazer, portanto, não digam que não têm tempo, inventem tempo para vocês. Eu ouvi a Ana a lavar os dentes, fazer a cama, passar a ferro, nas viagens para o trabalho. Se pode ouvir sempre assim e não se tem que estar a ver, claro que sim, mas se não conseguem de uma só vez prestar ali a atenção toda, têm que arranjar mecanismos para conseguir lá chegar. Nós temos conseguido de alguma forma. Havia pessoas no grupo que tinham filhos. Havia pessoas no grupo que tinham N dificuldades. Portanto, não deixem de fazer por uma questão de tempo. Outra coisa. Ah, mas eu não tenho quem me apoie nisto. Esqueçam. Vocês têm que se apoiar a vocês próprios. Vocês têm que querer. Há muita gente nesta situação. Muita gente, não são só vocês. Portanto, não desistam por causa destas situações. Tentem lutar ao máximo, porque a entreajuda entre colegas é fantástica. Partilham-se dicas, partilham-se sugestões, vocês não sabem que produto onde comprar. É uma entreajuda enorme. E a Ana também lá está. E a Ana também vos responde. E a Ana vai estando sempre presente. A todas as horas que possam imaginar. Portanto, eu já me estou a alongar muito, porque tinha aqui muita coisa para vos dizer. Eu só queria acrescentar que eu nunca tinha maquilhado ninguém. Eu tinha a paixão. E posso-vos dizer que neste momento já me considero maquilhadora. Portanto, é uma viagem incrível. E a Ana simplifica-vos muito. Mas também têm que trabalhar, porque a Ana é exigente. Aproveitem e vão ver que vale a pena.